Uma das coisas que as pessoas falam muito é aproveitar a vida e ser feliz. A busca pela felicidade é certamente o grande objetivo de toda pessoa. Ninguém quer ser triste, infeliz. Ninguém quer viver na aflição, na depressão, na ansiedade. Estes são estados de alma que as pessoas não almejam, porque querem para si um estado emocional melhor, positivo, agregador. Mas justamente nessa questão de buscar aproveitar a vida e ser feliz, existem muitos equívocos. Porque o que é aproveitar a vida? O que é ser feliz? O que traz a felicidade ao ser humano? Qual é a garantia de felicidade que temos nessa vida? São perguntas, são questionamentos que precisamos levantar. Hoje, a ideia da felicidade, ela gira em torno do quê? Questões materiais, consumismo, juntar bens materiais, riquezas, não que a riqueza e os bens materiais sejam um problema, não é nada disso, mas o problema é buscar apenas riquezas e bens materiais, negligenciando o lado espiritual. Então, a felicidade hoje, ou a visão, ou o modelo de felicidade que as pessoas têm, é algo muito associado a isso. Comprar, consumir, entregar-se aos prazeres, viajar para cima e para baixo, estar a cada instante num lugar diferente para aproveitar ambientes diversos, com energias alternativas e diferentes daquelas energias da rotina. E existe nisso muito mais fuga do que propriamente um encontro consigo próprio. Não que viajar seja um problema, por favor, mas algumas pessoas são viciadas nisso. Existe uma tara por viagens. E essas pessoas, quer onde elas estejam, não estão presentes em si. Estão numa viagem já programando a próxima viagem, nem aproveitando aquela viagem integralmente no tempo presente. Então, conforme eu falo em meus vídeos, o problema não está nas coisas, no dinheiro, nos bens materiais, nos prazeres, quando são aproveitados dentro de uma certa medida, de uma moderação. O ser humano precisa de determinados instantes e momentos de distração, mas precisam ser coisas saudáveis. Deve existir ali um equilíbrio, uma modéstia, para que esses momentos realmente sejam aproveitados em espírito e não apenas com o cabeção. Porque o problema é quando o ser humano utiliza apenas a sua mente, apenas o cérebro, apenas o raciocínio como fonte formuladora de suas buscas, de suas ambições. Daí ele acaba errando, acaba se equivocando, porque a mente ela não dispõe de uma referência. Em primeiro lugar, porque a mente não é uma referência. A mente é apenas um instrumento que deve ser utilizado pelo espírito, que atravessa com a sua vontade, com as suas irradiações, as cavidades da alma, chega ao cerebelo e depois ao cérebro frontal. Quando o espírito consegue promover essa pressão de dentro para fora, ele utiliza a mente como um instrumento e ela se torna uma ferramenta útil aqui na vida terrena. Mas o problema é quando o ser humano não tem essa vida espiritual dentro de si. Quando o espírito está bloqueado, quando ele está enterrado, quando ele está sufocado, daí o que resta? Apenas a mente, apenas o cabeção. E o cabeção sozinho faz um uso errado de tudo que cai em suas mãos. O cabeção interpreta tudo errado e utiliza tudo errado, seja o dinheiro, os bens materiais, as viagens, os prazeres, as satisfações. Tudo é usado inadequadamente pela mente, quando o espírito não direciona ela como um instrumento. Então esse é
o problema hoje. Então os seres humanos, eles querem ser felizes, eles querem aproveitar a vida, querem ter momentos de felicidade, o que é algo natural, plausível e necessário. Nós buscamos a felicidade, faz parte da natureza humana. Os seres humanos, eles buscam aproveitar a vida, mas isso precisa ser compreendido corretamente. Quando é compreendido de forma errada e equivocada, surgem as distorções. E as distorções disso tudo podem ser observadas na vida em sociedade, nos desequilíbrios, na falta de modéstia, nos exageros, na falta de limites. Hoje, o ser humano, ele já não tem limites, ele quer sempre mais e mais, nunca está contente com aquilo que tem. Mal e mal alcança uma determinada coisa e daí já quer outra, não aproveitando o presente, aquilo que tem num determinado instante. Somente se o ser humano estiver no agora, no presente, que é o tempo do espírito, que ele pode aproveitar a vida e pode alcançar a felicidade. Mas hoje, a maior parte das pessoas anda muito ansiosa, existe uma ansiedade, e a ansiedade é a maior inimiga do agora. A ansiedade é a maior inimiga do presente, do tempo presente. A ansiedade é a maior inimiga da naturalidade, da espontaneidade, do estado de espírito, de estar num tempo presente aberto para a vida. As pessoas se fecham por causa da ansiedade, ou se fecham por causa da depressão. A ansiedade é um excesso de futuro, de sempre querer o que não chegou ainda. Como a depressão, em certa medida, é resultante de frustrações, de traumas do passado, o ser humano fica ali se remoendo e não segue no fluxo da vida, porque a vida tem um fluxo. As irradiações espirituais estão atuando sobre os seres humanos. É a lei do movimento, conforme explicou Abdrushim em sua obra Na Luz da Verdade. E se o ser humano não atua na lei do movimento, se ele não se move corretamente de dentro para fora, se ele não participar dessa fluidez, ele acaba sendo sufocado e deprimido, ele acaba sendo achatado por essa movimentação, essa mobilidade cósmica que é maior do que o indivíduo. Então ele não pode se prender a traumas, a frustrações do passado, não pode ficar remoendo aquilo que não aconteceu conforme ele gostaria que tivesse acontecido. E nem pode ficar apenas no futuro, porque daí ele fica ansioso. Então, depressão e ansiedade são aí dois extremos que fazem também com que as pessoas não aproveitem a vida e não possam ser felizes e não consigam encontrar uma realização. Então, aproveitar a vida depende de uma modéstia, depende de um equilíbrio, de uma serenidade, de uma lucidez, de um estado de espírito harmonioso. Falta justamente a harmonia na vida das pessoas. Tudo hoje é muito desarmonioso, tudo é muito na correria, na corrida, a 1000 por hora, nada mais é para amanhã, tudo já é para ontem, tudo já foi, os prazos já acabaram. Quanto mais tecnologia, pior isso vai se tornando. O problema é isso. E com o avanço da inteligência artificial, as coisas vão piorar mais ainda, porque essa aceleração artificial será cada vez mais acentuada. A inteligência artificial, ela será utilizada para tornar tudo cada vez mais dinâmico, rápido e acelerado, para que não se perca mais tempo com nada. Mas é aí que se perde tempo, né? Quando não se quer mais perder tempo com coisas simples, com coisas naturais, com o próprio processo de feitura das coisas, o próprio processo de produção das coisas, quando não se quer mais perder tempo com isso, depois se perde tempo com outras coisas muito piores. Então a inteligência artificial, ela vai trazer uma perda de tempo de outra forma, de outra maneira, por outro lado.
O ser humano não querendo perder tempo, o ser humano querendo acelerar tudo, perde tempo de outra forma. E assim, de perda de tempo em perda de tempo, o ser humano vai avançando nesse caminho de perdição, sem conseguir aproveitar a vida, porque não está mais no tempo presente, não se contenta mais com as coisas simples, com aquilo que está em cada dia. Jesus mesmo disse que os pássaros, eles não plantam, eles não recolhem o alimento em celeiros, mas a natureza oferece para eles o que precisam. A mesma coisa os lírios do campo, eles não tecem nem fiam, mas se vestem de forma maravilhosa. Os seres humanos deveriam ser mais como os lírios do campo, como os pássaros na natureza. Não estou aqui dizendo para nos tornarmos pessoas rudimentares, mas para prestarmos atenção à natureza, ao meio ambiente, para nos adaptarmos às leis espirituais. Existem leis espirituais na obra de Deus, né? Ou leis da natureza, queira cada um chamar isso da forma como quiser. Os pássaros instintivamente se adaptam a essas leis e por isso vivem em harmonia. Já os seres humanos não, eles querem suplantar essas leis, querem melhorar, os seres humanos querem criar suas próprias leis. Como se os seres humanos pudessem criar alguma coisa, podem apenas formar com aquilo que o Criador já lhes ofereceu. E é aí que eles desperdiçam as oportunidades e as possibilidades de aproveitar a vida, porque existe apenas uma vaidade, uma ganância, uma arrogância, uma prepotência de querer tornar tudo melhor do que é, sendo que se piora as coisas através disso. A tecnologia é um exemplo. A tecnologia, até uma certa medida, é algo positivo, em harmonia com as leis da natureza ou as leis espirituais, em harmonia com o funcionamento da vida, mas o uso excessivo da tecnologia gera problemas, faz com que o ser humano não possa mais descansar, não possa mais relaxar, não possa mais estar presente no agora. A tecnologia acelerou o indivíduo mentalmente, trouxe uma ansiedade constante, onde já não há mais tempo para nada. E esse é o dilema. Então, aproveitar a vida depende de uma visão mais simples da existência, da vida, de se colocar no seu devido lugar como uma criatura aberta, que recepta as irradiações espirituais. Viver com qualidade significa receptar, estar aberto, espontaneamente para as irradiações espirituais. É servir-se do alimento espiritual, como Jesus já falou há 2000 anos, ao dizer que nem só de pão vive o homem, mas do que? De energias espirituais que devem ser captadas pelo Espírito. E somente onde o Espírito capta essas irradiações através da intuição é que se aproveita a vida corretamente, sem exageros, fazendo uso sim do que está à nossa disposição. Podemos usar sim o que está à nossa disposição, mas sem exageros, sem nos perdermos, sem nos viciarmos nas coisas, sem nos intoxicarmos com as coisas. O problema é que as pessoas estão se intoxicando com as coisas. E quando surge essa intoxicação, não se aproveita mais a vida, não se vive com qualidade, não se alcança a felicidade, mas a ansiedade, a depressão, a tristeza, as frustrações, as doenças, o descontentamento, que é o que a humanidade hoje está colhendo em detrimento da sua semeadura maldita. Certo, gente? Muito obrigado pela atenção, um forte abraço para todos e até a próxima. Valeu!